Aqui é Mequie, família daqui falou Jota Privado. Atenção, eu Jota Privado. Bom, Adalberto Costa Júnior pede anulação da condenação dos ativistas Tanais e Neutro e mais três. Carlos Alberto, jornalista e militante do MPLA, detido pela polícia do MPLA. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. Sim, família, é basicamente isso que vocês estão a ouvir. Adalberto Costa Júnior, mais uma vez. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês, internautas, por favor, inscrevam-se no canal, partilhem o vídeo, comenta, deixa aquele like maroto, deixa dislike se você não curtir, comente bastante, que é bom, essencial, crie a sua própria opinião, que é importante, mano. Só assim conseguiremos derrubar o MPLA, só assim conseguiremos de acabar com esses comunistas socialistas do lixo, do cão, que vem desgovernando Angola há mais de 48 anos, e passar a mensagem que acima de Angola só existe Deus, tá a entender? Só existe Deus. É basicamente isso. E siga meu Instagram, siga meu TikTok. Então, sem mais delongas, vamos aqui para a notícia. Bom! Adalberto Costa Júnior pede anulação da condenação dos ativistas Tanais e Neutro e mais três. É isso mesmo que vocês ouviram, família. Tá entendendo? Como vocês sabem, recentemente o Tribunal Provincial de Luanda condenou, na terça-feira, dia 19, né, os ativistas Tanais e Neutro, Gildo das Ruas, Adolfo Campos, a 2 anos e 5 meses de pena efetiva. Os manifestantes foram detidos na sequência de uma tentativa de protesto contra as restrições da circulação dos mototaxistas na capital angolana, realizada no sábado, dia 16, em Luanda, tendo sido acusados posteriormente dos crimes de injúria e ultraje à imagem do presidente da República no momento da atividade. Vale recordar que Tanais e Neutro já havia sido preso e condenado a 13 de janeiro de 2022, colocado em liberdade em junho de 2023, o que significava que o ativista ficou apenas 3 meses fora da cadeia e agora voltou em uma nova condenação, supostamente por ultraje. E face a isso, né, o tribunal, o seu advogado tentou entrar com um pedido, né, para pedir anulação da condenação e não foi ouvido, simplesmente porque alguém está criando barreira para que isso, né, não aconteça, não, para que o advogado não consiga fazer apelação. E o Adalberto Costa Júnior veio a público recentemente também falar sobre as condenações desses ativistas, né, que é Tanais e Neutro, o Gildo e tantos outros, tá entendendo? E aqui são o Tanais e Neutro mais três. Tá entendendo? Vamos lá ver aqui as falas do Adalberto Costa Júnior. Que let's get it. Pensamos que ainda é possível a completa instauração e defesa dos direitos e liberdades fundamentais, para que já não se prendam jovens, tais como Tanais Neutro e Adolfo Campos e outros, por simples delito de opinião. Tenham coragem, autoridades deste país, de anular tão absurda e injusta condenação destes jovens, exageradamente punidos, como mensagem para restringir outros jovens a usufruírem dos seus direitos e liberdades constitucionalmente garantidos. Estes jovens são, acima de tudo, vítimas da sociedade em que vivem, vítimas também dos incumprimentos dos seus governantes e das suas falhas. Libertem estes jovens. Na sequência desta condenação do Tribunal da Comarca de Luanda, a ex-deputada brasileira Janaína Pascoal solidarizou-se com os ativistas e mostrou interesse em ajudar o processo. Eu ouvi os meus antecessores dizendo que há jovens presos apenas por se manifestarem. Eu estou em contato direto com o deputado Canda. Eu peço a ele que me encaminhe as decisões, quero lê-las, quero falar sobre elas aqui nas minhas redes sociais no Brasil. Eu entendo que é importante nós criarmos essa corrente do bem. Quero me unir nessa luta, o povo da Angola, luta por liberdade, luta por democracia, luta por correção no trato da coisa pública e, sobretudo, luta pela liberdade de expressão. No Brasil também, hoje, vivenciamos um certo regresso, um certo recuo nessas liberdades. Algumas condenações até altas têm acontecido por força do uso da palavra,
Então eu me uno aqui à Angola. E a família, além de Adalberto Costa Júnior, também falaram alguns, né, analistas políticos, entre outros, cientistas políticos, sobre essas prisões de Tanaice Neutro, dos ativistas que foram condenados a 2 anos e 5 meses de prisão. Vamos lá ouvir aqui também o que, é que esses senhores disseram. Okay, let's get it. É um caminho por ser feito, né? E nós estamos na ditadura do direito. Portanto, os nossos colegas juristas são culpados de muita coisa que nós vivemos neste país. O país tornou-se dos juristas, eles são os únicos que sabem, são os únicos que pensam, e as leis que eles fazem são essas. Acho que o colega pode lembrar-se, no terceiro ou quarto ano do curso de Direito, eles têm uma cadeira que se chama Filosofia do Direito. Filosofia do Direito é para que, quando tivermos a elaborar as leis, é para pensar no modus vivendi e operandi do cidadão. A lei tem que ser feita para o cidadão, que favoreça a mobilidade, a vida, o dia a dia do cidadão, e não vir para penalizar. Portanto, o que aconteceu com o tribunal é também para mandar um recado aos ativistas que, olha, cuidado, se vocês voltarem a rebelar-se com as ordens instituídas em Angola, vocês vão ser presos sumariamente e 2 anos. Esta pena é excessiva, não faz sentido absolutamente nenhum. A multa, a pena poderia ser convertida em multa, e está-se a criar heróis desnecessariamente. Já foi o caso dos 15 mais 2 e não sei o quê. Vamos ter heróis no país que, né, por causa do medo, por causa da não elaboração do plano de controle de segurança do país, e vamos tendo situações como esta. O Tanaice Neutro, julgo eu que, depois de ser liberto 3 meses, acho que há ali uma norma que diz que durante esse tempo não poderia se envolver em mais ato nenhum como este. E ali talvez o meu colega Sapalo tenha razão, que alguns ativistas procuram também protagonismo por tudo ou nada para estar na boca do povo. Mas, de qualquer das formas, o Dr. Zolabambe está no encalço do processo, e tenho certeza que se vai reverter a pena de 2 anos para conversão em multa, e termos os nossos concidadãos à liberdade, para que a vida continue, né? Liberdade de expressão é de lei, está na Constituição. Nós temos o direito de pensar, de falar, de conviver, e não é por um delito de pensamento, de pronúncia, que o cidadão tem que estar encarcerado. E a família, vocês assistiram, então é basicamente isso. O que, que tem a dizer sobre a opinião do Alberto Costa Júnior sobre essa questão? Eu quero que vocês comentem. Agora, face a isso, né, falando ainda de prisão, né, vamos entrar aqui também no caso do jornalista Carlos Alberto, militante do MPLA, que foi preso, na verdade, pela polícia do MPLA. Sim, família, é basicamente isso que vocês estão a ouvir. E a família, como vocês sabem, recentemente nós trazemos aqui uma notícia de que a justiça mandou prender o jornalista e antigo agente do Serviço de Informação do Estado, condenado à prisão, né? Isso mesmo, Carlos Alberto foi condenado por difamação, por denúncia caluniosa, abuso de liberdade de imprensa, num caso em que o queixoso e o antigo vice-procurador da República, Motaliz, né? O Tribunal da Comarca emitiu no passado dia 14 um mandato de captura contra o cidadão Carlos Raimundo Alberto, mais conhecido por Carlos Alberto, jornalista e antigo agente do Serviço de Secretos do Estado, que é o SINF, né? Condenado a uma pena de prisão por 2 anos por difamação, denúncia caluniosa e abuso da liberdade de imprensa, num caso em que o queixoso foi o vice-procurador-geral da República, de nome Motaliz. A pena tinha sido suspensa caso o Alberto apresentasse, num período de 60 dias, um pedido de desculpa ao procurador, o que, segundo fontes do tribunal, não aconteceu. O mandato de captura divulgado nessa semana contra Carlos Alberto é assinada pela juíza do direito, Josina Falcão, e já foi enviada ao Serviço de Investigação Criminal, SIC, para devida execução, né? Questiona-se o mandato de captura vai ser executado. Sim, foi executado, família. Foi executado. Tanto é que o próprio Carlos Alberto veio a público, né, dizer o seguinte: sirvo-me
da presente via para anunciar à comunidade nacional e internacional que neste momento estou detido em cumprimento de um mandato de captura ilegal por supostamente ter faltado a uma audiência de julgamento sem ter justificado a falta, quando nunca tomamos conhecimento disso. Tal como prometi, cumpri a ordem de prisão sem apresentar nenhuma resistência e elogio o profissionalismo dos agentes atuantes do SIC. Reprovo o tráfico de influência levado a cabo pelo o suposto ofendido de nome Mota Liz. A minha consciência continua livre. E alerto ao presidente da República, João Lourenço, como o mais alto mandatário da nação, de que a liberdade de imprensa e expressão estão ameaçadas neste consulado 2022-2027 por atos arbitrários de alguns magistrados, né? Lê-se em uma denúncia, uma publicação do diretor do portal, a denúncia, né? Por Carlos Alberto. Jota Privado, o que tens a dizer? Eu condeno veemente, tá? Condeno veemente, mas é só para dizer aqui também que Carlos Alberto está sendo vítima de uma política que ele apoia, tá entendendo? Carlos Alberto está sendo vítima das más políticas do MPLA, do desgoverno, só que ele apoia essas políticas, tá entendendo? Carlos Alberto é a favor da perseguição, e aquilo que eu disse uma vez, se Paulo Chico bate no... É aquilo que eu disse uma vez, essa ditadura do MPLA... Olha, onde se bate no vizinho, você tem que vir a público reivindicar, porque um dia pode chegar até você. E não tardou, tá aí o Carlos Alberto. Eu vivi para ver o Carlos Alberto sendo preso, tá entendendo? Sendo militante do MPLA, sendo agente secreto, tá entendendo? E já sendo jornalista, está sendo preso pelo SIC, que é Serviço de Investigação Criminal, tá entendendo? Mais uma vez, ele é a favor das más políticas que o MPLA implementou há mais de 48 anos, desses comunistas safados, socialistas sem vergonha. E o ERE é basicamente isso. Tá aí. Condeno veemente, porque isso é uma perseguição. Condeno veemente. Tá a entender? Condeno veemente. Eu, Jota Privado, condeno veemente. Ok? Tamo juntos. O vídeo de hoje foi esse. Se inscreva no canal, ativa as notificações, partilha o vídeo e comenta, porque isso também é notícia. Sem saber para nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender a família da família de hoje continua. Os nossos contatos para a parceria, divulgação e anúncio estão na descrição do nosso vídeo. Escreve suas opiniões, que é muito importante. É tudo bem, é tudo bem. Até o próximo vídeo de MSTV. Até ver que chega até você. Até ver que não vai jogar você, mano.